Bom dia, Mário. Bom dia, Renata. Bom dia aos ouvintes da Rádio Cidade. A campanha de arrecadação de alimentos do Grupo de Estudos Espíritas Chico Xavier tem como objetivo beneficiar famílias em situação de vulnerabilidade social. Dejane de Medeiros, que é dirigente da instituição, explica como está funcionando a campanha e como os interessados podem realizar as doações. Há mais de um ano, nós abraçamos uma importante campanha de doação de cestas básicas. Muitos amigos têm nos ajudado, empresas, mas a campanha continua porque a fome continua. E estamos nesse momento, mais do que nunca, precisando do amigo, do empresário, de você, que com certeza pode nos ajudar. O nosso grupo de estudos espíritas Chico Xavier fica na rua Dilson de Medeiros Dantas, bairro Indianópolis, número 21. E lá nós recebemos as doações de cestas básicas, mantimentos e qualquer outro produto que realmente sirva para atender às necessidades dos nossos irmãos. O dirigente explicou ainda que as doações também podem ser realizadas por meio de transferência bancária. Temos também a nossa conta bancária, agência 3211, conta 8213, dígito 9. O nosso CPF é 206-728-024-49. E o nosso Pix 81991226291. Portanto, amigo, nos ajude a ajudar os nossos irmãos. Aqui fica antecipadamente o nosso agradecimento e muita paz. Lembrando que o Centro de Estudos Espíritas Chico Xavier fica localizado na rua Dilson de Medeiros Dantas, número 21, no bairro Indianópolis. Brendo Austin, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.